Saudações pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui de Nem Batos. E hoje nós vamos para cá. Olha só, para cá, ó. E 12% de ameaça. Cara, na moral, essa aqui... Estamos tendo muita sorte. E examine o enxame de vagalumes. Aproveite que eles estão descansando para reduzir os... Não, então, meu amigo, examinar não tem nada a ver com exterminar. É diferente, né? Diferente, claro. No último vídeo nós pegamos muitos recursos. E agora eu não sei o que farei. Meu Deus, olha esse veio de recurso vermelho. Tá. Vamos lá. As bombetas... Del Fuego. Bom. Elimine vagalumes. Vagalumens. É verdade. O vagalume, com certeza, vem de lumens. Porque brilha, óbvio. Interessante. Não. Vagalume vem de lumens. Lumens primeiro, vagalume depois. Não me inventa, não. Ali ele falou que é o seguinte. Que lumens vem de vagalume. Não. Vagalume vem de lumens. Porque lumens é a palavra. Vagalume é tipo... Não é... Caramba, viu? Não é que nem laranja. Que, qual veio primeiro? A cor ou a fruta? Sei lá. É, mas não. No caso, vagalumens. Lumens é o nome científico para que se dá luminosidade... Luminosidade de alguma coisa. Por isso que é lumens. Cara, olha este veio de recursos. Não. Esfria. Ah, é, eu sei. Ah, porque você tá na Bambi. Tá, eu esqueci disso. I forgot. Bom, caramba, eu estou meio barbeiro hoje. Desculpa. Eu acho que isso aqui vai soltar vagalume. Não. Ah, então deve estar do outro lado. Não. Ainda bem que eu congelei. Ô, Núcleo, fica na moral aí. Eles podiam colocar um easter egg aqui. Do nada, assim, algumas vezes tem 1% de chance de você ver o Ragnar. Quem é Ragnar Fox? O personagem do World of Warcraft. É um chefe que fica no núcleo derretido. Uma raid das Terras do Fogo. Não, das Terras do Fogo. O cara é muito déjà vu. Tá, ainda bem que eu ativei o escudo, cara. Não é que eu tô meio barbeno, não. É porque é o seguinte. A resistência do ar aqui, ela está baixa. E eu nos últimos vídeos, eu não fui em planetas com a resistência baixa. Então aqui eu dou uma aceleradinha. Ele já vai... Light speed. Olha. Isso aqui tá meio parado, né? Olha os vagaluminhos. Na verdade, isso aqui não explode. Pode parar, Cicero. Isso. Foi só pra sentir que tá vivo. Vai, filho, por favor, diminui. Eu preciso pegar recursos. Obrigado. Tô falando, a gente deveria congelar o núcleo do planeta. Ai, granada. Não vem, não. É legal também, porque se você congela o vagalume, ele não... Eita.
Ele não faz nada. Só morre. Ah, calma aí, calma aí, calma aí. Eu tô quase destruindo. Ah, mas que nóia. Oh. Tá, então por enquanto eu vou pra... Opa, que é isso aqui, cara? Que é isso aqui? Calma aí, de onde veio essa nave? Beleza, pronto. Acho que o núcleo já foi. Ai. Ah, de novo! Vum! Ai! Ah, então, ele não cresce toda hora lá em cima. Ah, tá. Não tô nem aí pra missão. Eu quero recursos. Rápido. Lascou. Nossa, o cara é muito piloto, velho. Vum! Pam! Eu acho que muitas crianças nem lembram do Pio do Balão. É muito velho, né, cara? Deus me livre. Muito velho. Não sei nem se tem mais aquela tarde com o Silvio Santos no domingo, cara. Agora eu vou só pegar este leque de recursos. Se quiser se movimentar direito, tá? Me sinto bêbado e equilibrista. É uma música que eu nunca lembro como começa. Uma música antiga. Meu Deus do céu, é muito antiga essa música. É, gente, na minha época tinha karaokê. Ah, mas hoje também tem. Eu acho que, assim, karaokê hoje em dia é muito difícil, né? Porque hoje em dia todo mundo tem celular com música. O karaokê era mais assim, ah, eu quero cantar sem a voz, né? Basicamente instrumental, as músicas que tem no karaokê. Mas hoje em dia com o celular você consegue baixar aplicativo de karaokê. Até a minha TV tem aplicativo de karaokê. Eita, quanto? Eita! Eita! Ah! Termina! Termina a missão! Não! Não, pera! É muito! Calma! Eu tenho recurso? Eu não sei se tenho recurso. Não vou arriscar, não. Ah, quer saber? Eu vou entrar aqui dentro já. Ah, olha que legal! Eu posso me guardar aqui dentro? Pronto, me guardei. Ah. Ia pro karaokê todo final de semana, cara. Mole. Tinha uns aparelhos de fumaça assim, aí você fica. Se era criança, você ficava colocando a mão assim na frente. Era muito louco. Se contentava com pouco, né? Ah, Q2, gravidade normal, bem baixa. As capture mantas rochosas têm uma relação simbiótica com vagalumes e com isso são objetos de pesquisa interessante. Capture uma delas soltando no container do Nibatos. Agora ele falou pra soltar no container do Nimbates. Só que é o seguinte, meu amigo. É... How the hell? A corporação está lutando. Meu Deus, quantos recursos! Isso, já começa bem. Isso. Opa, esse aqui tá... Só porque eu falei. Ia falar, nossa, esse planeta aqui é legal, né? Porque não tem núcleo, né? Quer dizer, não tem... Não aquece. Não fica quentinho. Mas não, ele fica quentinho, olha só. Então, mas essas mantas aí, meu amigo, elas são agressivas, viu? Como que eu vou capturar? I don't know. Ah, provavelmente congelando-a. Nossa, quanto mensagem. Que é isso aqui? É, tem
4 notificações só do Pokémon GO, hein? Olha. É isso mesmo que eu pensei. Mas, meu amigo, vocês são dóceis, beleza. Só que é o seguinte, vem aqui. Eu consigo te atrair. Já sei. Não, não, meu botão tá pegando fogo. Não. É o um, sua anta. Aqui. Ah. Já entendi. Você vai atrair elas, aí você congela elas em cima do negócio aqui. Bate palma, pessoal. Do armazenamento do Nimbatos. Como é que seria Nimbatos em alemão? É porque a desenvolvedora é alemã, tá? Ela é Alemanha. Vem aqui, por favor. Isso, vem aqui, vem. Isso. Ah, realmente, ela... É que assim, ela esquenta, né? Só que ela é passiva mesmo. Não, ela nem esquenta. Ah, que legal, cara. Eu não sabia, não. Eu saía destruindo ela, então... Vocês podem, por favor, entrar aqui? Na moralzinha, é só entrar. Que muito louco! Não! Ela explodiu! A bata explodiu! É que também tem umas granadinhas ali, né? Ah, mas de novo, cara, para de ser chato. Nossa, mas que núcleo chato, insistente. Ele fica querendo se crescer pra cima da gente. Ele cresce. Oi, mantinha. Chega aí. Vem aqui. Que muito louco. Legal, gostei. Eu acho que eu posso ir um pouquinho mais rápido, né? O esquema vai ser o seguinte. O primeiro tiro de granada nós damos pra esquerda. Aí automaticamente a gente atira pra esquerda. E depois a gente atira pra direita. Viu? Não! Eu acho que já era, já. É que assim, tem ninho, mas elas não voltam. Então, né? Próxima vez. Eita, não explodir. Mas é difícil, tá, né? É muito... fácil não, viu? Tá, só vou coletar esses recursos aqui, então. E aí... a gente reseta, vai. Assim, eu acho que os ninhos, eles fazem voltar. São ninhos. Eles plantas voltam. Mas não tá voltando. Esse é o problema. Ai. Talvez. Vocês podem voltar, por favor? Vocês não querem voltar, não? Se eu explodir vocês, eles voltam. É, eu acho que nós perdemos a missão. Mas tudo bem. Vamos lá, então, voltar para o hangar. Coletamos recursos. Aí, o que a gente faz? Aí, nós tiramos. Ou, na verdade, é só fazer assim, ó. 3, pronto. Aí, nós ativamos o 3 e congelamos ela. Pronto. Então vamos atrair todas as mantas. Bora, vai. Bum! Ah! Vou pegar a primeira do centro do planeta, que é mais chatinha. Ô filho, para. Sai daí. Pera aí. Mas que... Tá. Vou pegar as de fora, então. Mantinhas. Vem aqui. Isso, garoto. Vem, bora. Agora é só nós irmos numa velocidade relativamente baixa.
Certo. Primeiro congelar uma, depois congelar outra. Certo. É legal, porque tem umas mecânicas diferentes. Como eu disse pra vocês, quando eu joguei Nimbatos, tanto a primeira vez quanto em lives, isso e aquilo, ele não era nem um pouco assim. Era só jogar. Tá, agora que é o complicado. Vou deixar elas de lado. Beleza. Beleza, já foram duas. O problema é que elas, eu não sei se elas que soltaram, eu não vi direito, mas elas soltam vagalumes. Isso. Ah, eu consigo congelar elas com arrefecedor. Ah, então beleza. Então tá de boa também. Não preciso nem atirar. Ah, mas ele tem graça, né? Não, mas vocês têm que ficar embaixo de mim. Não, embaixo, embaixo. Para de me empurrar. Para de me empurrar. Para de me empurrar. Congelem. Eu tenho que ir guiando. Isso. Ih, caramba, cesta. Bora. We did it! Destrua a cabeça de martelo no núcleo. Cabeça de martelo no núcleo. Ah. Caramba, tem bastante recurso mesmo, né? We are doing good. Vai, filho, lança. Clica, pô. Nossa, deve ter recurso pra caramba. É que é meio chatinho ficar aí. Não tem tanto, não. Bom, por ser um cabeça de martelo, então muito provavelmente, sua anta, para de bater nas coisas. Então muito provavelmente, ele deve ser grande e temos que tomar cuidado. Ou não, podemos ir sem tomar cuidado. Então, agora que nós sabemos que as mantas elas são passivas, oi mantinhas, vocês viram? Não, pera. Eu vou ter que congelar vocês, eu vou ter que... Para de me empurrar! Para de me empurrar! Sai! Para! Eu vou ter que destruir. Eu vou aniquilar vocês! Eu vou aniquilar vocês! Morram! Ou congelem, tanto faz! Não, eu tô pegando fogo! É muita manta, cara! Bom, olha, eu basicamente estou no núcleo e não vi nenhum cabeça de martelo, né? Não, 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 não. Morremos. Tá, agora a gente morreu. Calma, que eu preciso levar meus recursos. Sai, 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 sai. Sai, sai daqui. Sobe, sobe daqui. Ah! Pronto. Então, beleza. Ah, tem essa aqui, é verdade. Ah, mas aqui é. Eu fiz besteira, não precisava vir aqui. Precisava vir aqui. Tem a mesma coisa lá, no lugar mais próximo. Ah, esqueci de colocar ele.
Parece ser alguma coisa boa. Meu Deus. Ai, ai. Eu vou falar nada. Ixo. Eita, bexiga! Essa aí talvez seja legal. Interessante, hein? E você? Ah, bom, beleza, chega. Chega de gastar isso aqui. Então, e pra ir pra cá agora? 24 de ameaça. Eu vou ter que ir pra oficina primeiro. Uma ameaça 85% é óbvio. É óbvio. Óbvio que ele ia fazer isso. Mas não se preocupem. Não, filho. Oficina. Não seja burro. Caralho, na verdade. Lá vou eu. Meu Deus do céu, pai. Beleza, ótimo. E agora, para... Ah. Ah, não. Olha, assim... Vou ser bem sincero pra vocês. Eu prefiro ir na fase do fogo do que na fase do gelo. Sinceramente. Sinceramente mesmo. Sinceramente mesmo. Destrua minas de piratas. Minas de piratas. Vixe, a gravidade aqui é ridícula. Vocês podem, por favor. Tá bom, então. Vai, vem aqui. Vem aqui. Não, vocês não querem. Vocês não querem. Olha, sinceramente. Nossa, horrível esse planeta. Só vou destruir e vou cair fora. Ou não, né? Vem aqui, luta no espaço, luta no espaço. Não. Arma congelando, bicho. É, então, essa missão aqui vai ser meio chatinha, viu? Essa missão aqui vai ser chata. Eu acho que não vou completar todas desse sistema aqui, não. Eu vou simplesmente fazer uma, a próxima e passar pra frente. Principalmente a de coletar o congelador. Não tô pro fim, não. Assim, o planeta já é extremamente chato por causa da gravidade forte dele. Ainda tem isso... Quer saber? Não, filho, você ia fazer a mesma bosta que você fez antes. Obrigado, viu? Ah, ótimo. Não, não vai pro núcleo, não. Ah, tô congelado. Pera aí. Ô, pode tratar de congelar aí, viu? Obrigado. Ele veio com tudo e ficou congelado. Não! Nossa, eu pensei que a mina ia explodir. Obrigado. Meu, essas navinhas já estão me dando... saco já. Tá bom, filho, para. Bom, já foram duas.
uma protege a outra, né? Claro. Da onde tá vindo isso, eu não sei, sinceramente. Não, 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 não! Foi quase. Eu jurava que nós íamos explodir. Jurava. Tá meio brilhante, né? Ai. Ele cava pouco, né? Não, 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 não. Eu não vi, eu não vi, eu não vi, eu não vi. Eu não vi que tava pegando fogo, eu não vi. Chega. Ah, não. Não, muito, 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 muito chato. Eu prefiro destruir os ninhos do peixe pulo, que eu odeio esse bicho. Investigar. Tá bom, vai. Olha, um imã gigantesco, que legal. Ah, nossa, muito chato, cara. Meu Deus, muito chato. Ah, você tá de sacanagem comigo. Muito, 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 muito chato. Muito chato. Ninho de peixe, certo? Nossa, você não quer deixar o planeta um pouco mais longe, não? Ai, ai. Eu já falei que eu odeio esses bichos. Um já foi. Nossa senhora, não, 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 é muito, é muito, é muito, é muito, é muito. Não, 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 não. Filhão, é o 2. Isso, agora cai fora. Meu Deus do céu, é muito. Não, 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 não. Vamos fazer aquele approach maneiro que só a gente conhece. Eu vou por baixo, não tô nem aí. Pega fogo. Pega fogo, filha da mãe. Pega fogo. Queima. Eu congelei. Não! Pera aí, minhas armas congelaram. Não, tô pegando fogo. Pera. Vou fazer o seguinte, congela tudo. Pronto, agora eu descongelo. Falei? Eu prefiro, sinceramente. Eu prefiro, sinceramente, o calor. Não! Filha da mãe! Cara, como eu odeio esse bicho! Conseguiram me deixar nervoso nesse jogo. Cara, olha aqui, olha isso. Olha aqui. Odeio esse bicho. Odeio. É muito chato. Não, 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 não vem não, não vem não, não vem não. Filha da mãe. Olha que. Me desculpa, me descontrolei. Já estou normal. Não. Você não, não, você não vai entrar aqui. Você não vai entrar aqui. Não. Você não vai entrar aqui. Você não vai, não tô nem aí. E aquilo ali? São naves do inimigo? São naves do inimigo. Não vai, não vai entrar.
Quer saber? Ó. Vou jogar safe, não tô nem aí. Nossa, cara, esses peixes pulos são muito chato. Muito chato. Recupere o congelador. Eu tenho um imim ali? Tenho um imim aqui? Ei. Só que agora é o seguinte. Agora você tem que vir pra cá. Você tem que vir pra cá. E você... Cadê, filho? Ah, eu... Falei muito. Aqui. É... Mouse 4. Só que você vai pegar uma área pequena. Isso, cara. Salvar isso aí. Bora. Vamos recuperar o congelador. O refrigerador. As refrigerações de dores. Ixi, tem bastante recurso aqui. Ó, sinceramente, já farmei demais. Qualquer coisa eu volto aqui. Vamos cavando. Apesar que não é difícil pegar aquele recurso, não. Eu vou pegar o congelador e... É claro. O que, que é? Congelou meus recursos? Cadê? Cadê meu escudo? Tá pegando fogo isso mesmo? Ah, pô. Ah, cadê meus escudos? Ah, tô sem energia. E será que adianta? Bom. Eu deveria... Ai, meu Deus do céu, viu? Vai. Não, filho. Vai. Pera. Ah, tá. Consigo te esquentar? Ah, consigo te esquentar. Ah, então pera aí. Não consigo esquentar ele. Essa aqui vai ser um pouco difícil, tá? Ah, obrigado. Tá. Eu vou pegar os recursos. Eu vou sair aqui pela tangente. Não vou sair com uma mão na frente e outra atrás. Vou pegar aqui o congelador, não se preocupem não. Nós vamos pegar ele. É que na verdade assim, eu só precisava realmente estender a área do arrefecedor. Do aquecedor. É só isso, não tem nada demais. Mas deixa eu pegar um recursinho aqui, só. Não, 150, né? 150 é 150. Aí nós entregamos aqui. Pum! Beleza, voltar para o hangar. Aí aqui é muito simples. É só pegar isso aqui, eu aumento o raio, mais ou menos pra cá, pra não estourar, e a força dele. Em 40, sei lá. Pronto. Acho que agora a gente consegue. Viu? Eu falei. O de fogo é melhor, é mais fácil, tem mais recurso. Os inimigos não são tão chatos, só cabeça de martelo, mas você consegue escapar. Então assim, é mais tranquilo. Eu pensei que o planeta tava longe, quase dei de cara ali. Entendeu? Aí é mais tranquilo. Agora o gelo não, o gelo é chato.
Então, antes de descer aqui, eu vou recuperar minha energia, justamente por causa disso. Vocês querem ser destruídos? Ah, tá aqui, ó. Pronto, vocês não querem ser destruídos, não. Eu não vou chegar perto dele ainda. Pode destruir, por favor? Obrigado. Aí. É que eu tô fazendo uma medição de força aqui. Cara, ainda bem que tá logo aqui, cara. Isso. Pronto. E beleza, pessoal. Eu vou deixar esse vídeo por aqui. Muito obrigado a todos por terem assistido. Dúvidas, críticas, sugestões, curtida, compartilhada, inscrição no canal fica a cargo de vocês. Deixe nos comentários o que vocês acham e vejo vocês nos próximos vídeos. Até a próxima.